Berinjela com queijo na air fryer. Uma delícia, gente, uma ótima opção. É muito fácil, a receita está na descrição, o vídeo está bem explicativo, mas vamos lá. Para começar, eu cortei a berinjela em fatias no sentido vertical. Eu fiz alguns sulcos para poder entrar todos os temperos, como alho, sal, pimenta. Eu acrescentei um pouquinho de miso, eu diluí na água quente, tá? E passei com um pincelzinho nas berinjelas, para ficar mais saudável ainda. Coloquei os tomatinhos cereja em cada uma, orégano, queijo parmesão e levei na air fryer por 20 minutos a 180 graus, gente, até elas ficarem douradas e crocantes. Uma delícia, gente, façam e depois me contem, é simplesmente sensacional. Gostaram? Me segue e compartilha.